Congresso Internacional sobre Drogas, Lei, Saúde e Sociedade. Uma oportunidade inédita para se redefinir os rumos da política sobre drogas no Brasil. Bom dia a todos. É um grande prazer estar aqui. Eu queria, antes de tudo, agradecer aos organizadores. Enfim, eu faço parte da comissão, mas eu acho que, sobretudo, o Renato Malcher é, enfim, o grande pivô do processo de reunião de esforços que está hoje congregando aqui toda uma série de pesquisadores de diferentes áreas do conhecimento para refletir um consenso acadêmico e científico no sentido de questionamento da situação atual e de debate das alternativas. Nesse sentido, a gente poderia dizer que o que pode se esperar de um congresso sobre drogas? A primeira expectativa do senso comum é que venha a tratar das drogas ilícitas. No entanto, drogas são tanto as substâncias ilícitas como as lícitas, tanto os produtos da indústria farmacêutica quanto as drogas legais, como o tabaco, as bebidas alcoólicas, o café, o chá, o chimarrão, o guaraná, etc. O conceito de droga aparece na história cultural contemporânea ao mesmo tempo como um fantasma do mal e um emblema da saúde. Como fantasmagoria, encarna bodes expiatórios, obsessões patologizantes e medos irracionais. Mas também é o veículo da salvação e da cura, como pílula mágica e panaceia para todos os males. Qual é o valor específico da droga? Qual a natureza desse fantasma que unifica no singular de um objeto abstrato o pânico moral da droga e em um conjunto variados de centenas de moléculas e vegetais os remédios para males cada vez mais abrangentes da vida cotidiana? Numa narrativa, a droga é a esfera da maior tentação e da maior queda, espécie de armadilha, a espreita de curiosos para fisgá-los no pior dos vícios. Em outro registro, no entanto, a droga é o remédio, magia e milagre em pílulas, o paraíso num frasco, a cura da alma e do corpo, o consolo anestésico da dor, e assim os seus usos se multiplicam na mesma medida que a nosografia oficial dos males da alma. E a indústria mais florescente da nossa época é a que fabrica esses fármacos. Antidepressivos ou sedativos, ansiolíticos ou estimulantes, remédios ou bebidas, fumaça, líquido ou sólido, seus empreendedores florescem. A maior empresa do Brasil é comerciante de bebidas alcoólicas. O maior exportador de tabaco do mundo inteiro também é brasileiro. Somos global players desse mercado psicoativo, desse capitalismo límbico da revolução psicoativa, nas palavras de David Courtwright. Consumidores de drogas. Essa é a condição humana eterna que foi potencializada na era mercantil e industrial e alcança hoje a dimensão não só das panaceias, como das pílulas da felicidade. Drogas para trabalhar, drogas para dormir, para fazer sexo, para vencer a tristeza, o cansaço, o tédio, o esquecimento, a desmotivação. Cada vez mais, a modulação química da subjetividade se torna determinante, não só na economia estrito senso, mas também nas economias psíquicas. Todos somos drogados, mas se define pouco explicitamente a natureza comum de se tomar remédios psicoativos, bebidas alcoólicas, tabaco, café e substâncias ilícitas, separados por cargas simbólicas altamente significativas decorrentes de seus diferentes regimes de normatização. Essa produção química da subjetividade se inscreveu como o motor da modernidade, expandindo globalmente as drogas, incorporando os excitantes às exigências de desempenho fabril e militar, mas também às demandas de uma cultura burguesa da estimulação intelectual. Por isso, o café se tornou uma das maiores commodities do mundo e especializou países como o Brasil na sua produção. As drogas
são um dos repertórios mais importantes de todas as culturas e, particularmente em nossa época, a farmacologia oferece possibilidades enormes de intervenção sobre a mente e o corpo, para enfrentar o sofrimento humano. Teremos oportunidade de debater aqui com grandes especialistas da medicina e da neurociência que vão nos esclarecer sobre esses aspectos. A importância das drogas na cultura humana só é comparável aos alimentos, e em muitos aspectos é até mais importante. É a cornucópia da natureza para sanar nossos males e melhorar a nossa existência. Muitas drogas são também alimentos-droga, como o vinho, a cerveja e até mesmo o açúcar. Desde a pré-história, que são identificados vestígios do uso de drogas psicoativas. Brian Inglis, em sua História da Medicina, menciona ao menos o ópio, a coca, a quina, a efedra, o café e a rauwolfia. Os especialistas em pinturas rupestres, como o francês Jean Clote e o sul-africano David Lewis Williams, escreveram um livro chamado Os Xamãs da Pré-História, onde apontam a motivação de alteração do estado de consciência, possivelmente com o uso de plantas psicoativas, para as pinturas rupestres de cerca de 35 mil anos atrás, em cavernas como a de Chauvet, que foi recentemente filmada pelo cineasta Werner Herzog. O antropólogo francês Lévi-Strauss, já falecido, vai lembrar como as lendas da árvore da vida, como Yggdrasil da mitologia germânica, ou da erva da imortalidade, perpetuaram-se em quase todas as partes. A expulsão de Adão e Eva do paraíso, por provarem do fruto proibido, é parte dessa tradição do tabu botânico na mitologia judaico-cristã. Da mesma forma, a primeira planta cultivada por Noé após o dilúvio também é a que permite fabricar o vinho, uma das drogas mais importantes e sagradas da cultura ocidental. Após a expulsão do paraíso causada por uma planta, Adão e Eva receberam como consolo as plantas que poderiam amenizar a dor e o sofrimento. Como diz um texto médico do século XIX, abrindo aspas, dizem que nosso primeiro pai, havendo caído no pecado, experimentou as enfermidades que sofremos os mortais, e em tal estado buscou, escolheu e preparou certas substâncias, particularmente vegetais, que logo proporcionaram o alívio e mesmo a cura de suas doenças. Eis aqui o nascimento da farmácia. Por isso, François Dagonier, o grande epistemólogo francês da farmácia, escreveu que, abrindo aspas, tal é efetivamente a força do remédio. Ele não transforma a natureza exterior, mas o próprio homem. Ele o retém em vida, o protege, o consola ou o metamorfoseia. Os remédios mergulham-nos à vontade no sono, reanimam o coração, restituem as forças e detêm a morte. Eles são o meio pelo qual o homem age mais eficazmente e mais salutarmente sobre o próprio homem. Eles definem a mais calorosa e a mais simpática das inter-relações humanas. Se a força material e simbólica das drogas é tão grande, acrescenta Dagonier, a história da formação da farmácia como uma ciência se enraiza em um conjunto de crenças aparentemente bizarras. E a farmacologia é uma matéria que busca sempre, mas sem conseguir, conquistar a sua independência. Ela visa, sem sucesso, uma autonomia dedutiva e formal. Ela é um racionalismo impedido, uma razão que se emancipa da magia, mas que não pode, entretanto, emergir de suas brumas. A principal questão referente à farmacologia é, portanto, a sua pouca objetividade. A não objetividade do fármaco foi estabelecida ao menos desde William Cullen, médico da Ilustração escocesa do século XVIII. Ele foi, entre outras coisas, o médico pessoal do David Hume e um amigo do Adam Smith, que incorporou a farmacologia aos princípios do método científico,
ao escapar do puro empirismo em que a farmácia esteve mergulhada por séculos. Duas foram as condições de relatividade dos fármacos por ele apontada. Primeira é a dualidade ou ambivalência do efeito. O ópio, por exemplo, é sedativo, mas também pode excitar. O álcool excita, mas também pode acalmar. A segunda é o princípio da habituação, o fato de que o consumo continuado cria tolerância e altera o efeito. Além destas duas ambivalências da própria objetividade das drogas, enquanto moléculas, há ainda outros imponderáveis, que são as idiosincrasias individuais e, acima de tudo, o papel da expectativa, o chamado efeito placebo. Podemos assim estabelecer que toda droga é a somatória de três fatores: a materialidade da molécula, a expectativa individual e os sentidos simbólicos coletivamente atribuídos. Ou, nas palavras de Norman Zinberg, a soma da droga, do set e do setting. Ou, nos termos de Lévi-Strauss, o real, o imaginário e o simbólico. Assim, não há, propriamente falando, uma história das drogas, mas uma história dos usos das drogas. As drogas em si são inertes. Elas só existem socialmente ao interagirem com corpos específicos. Ao não haver essa determinação estrita do fármaco, seus usos mudam conforme os indivíduos e as culturas. O álcool já foi um remédio, depois uma droga proibida. E hoje é uma droga recreacional lícita em quase todo o mundo, à exceção de certos países islâmicos. A maconha já foi um remédio, tornou-se uma droga proibida e hoje volta a ser, em diversos países, um importante remédio. A cerveja era o sangue dos deuses germânicos, o kvass, que se tornou o hidromel dos homens, assim como a ambrosia e o néctar dos deuses olímpicos. O vinho é o produto que Dionísio e Baco encarnavam e que foi incorporado depois à narrativa da Eucaristia cristã, como o próprio sangue da divindade. A emergência do mercantilismo, entretanto, a partir das grandes navegações do século XV e XVI, viu essas substâncias sagradas se tornarem o que são hoje: mercadorias, commodities preciosas que serviram para impulsionar o comércio global e estabelecer a base fiscal dos estados modernos. Nesse processo, adquiriram a denominação hoje usada de drogas, palavra vinda do holandês com o sentido de produtos secos. O processo de expansão das drogas levou as especiarias, o açúcar, o álcool fermentado e destilado, o tabaco, o chá, o café, o ópio, a se tornarem algumas das principais mercadorias da era capitalista. Sua condição de bens de consumo não duráveis, de grande demanda, conferiu-lhes a condição de produtos-chave da expansão do lucro do capitalismo. Os princípios ativos puros das drogas, isolados ao longo do século XIX, só aumentaram a disponibilidade das drogas e as empresas que as fabricavam e vendiam se dedicaram a aumentar ao máximo o seu consumo por meio da publicidade, cuja história é intimamente associada à das drogas. Bebidas que combinavam os dois mais conhecidos excitantes da América e da África, como a coca e a cola, se somaram a inúmeros tônicos, elixires, revigorantes e estimulantes. Hoje, o consumo de refrigerantes mata 180 mil pessoas por ano. No México, a diabetes foi de nona causa mortes para segunda ao longo da última década. A causa é que o México é o primeiro país do mundo em consumo de refrigerantes per capita, 180 litros por pessoa por ano. O segundo é os Estados Unidos, com 118. A revolução industrial nascente também utilizou os excitantes para aumentar o desempenho dos operários. Mas, por outro lado, os usos excessivos do álcool trouxeram um aumento na indisciplina fabril, levando Henry Ford a se somar a grupos puritanos para propor a proibição do álcool nos Estados Unidos. O cristianismo
nunca proibira o álcool. Pelo contrário, o primeiro milagre de Cristo é multiplicar o vinho. E mesmo os reformadores como Lutero e Calvino admitiam a legitimidade do beber para ficar alegre, condenando apenas a embriaguez. Lutero chegava a fabricar a sua própria cerveja doméstica. Os metodistas de John Wesley, no entanto, alteraram a doutrina cristã e o próprio sentido da palavra temperança para defenderem a abstinência compulsória como ideal moral. Essa campanha, associada às exigências de sobriedade durante a Primeira Guerra Mundial, vai ser vitoriosa com a aprovação da Lei Seca entre 1920 e 1933, nos Estados Unidos. Os seus resultados foram muito semelhantes ao que ocorre hoje com a guerra às drogas. Aumento da lucratividade do setor, que passa a ser controlado por máfias criminosas, com uso sistemático da violência e da corrupção policial. Aumento dos problemas de saúde ligados ao uso de substâncias adulteradas e sem controle sanitário. E a transformação de milhões de consumidores em párias, criminalizados e encarcerados em massa. O fim da Lei Seca foi resultado de insatisfação e mobilização social, de setores urbanos descontentes com a proibição, mas também da crise de 1929, que obrigou os estados a aumentarem a sua arrecadação para combater o déficit fiscal. Assim, após a vitória de Roosevelt, terminou a proibição nos Estados Unidos. Começou, entretanto, outra guerra, dessa vez não contra o álcool, mas contra substâncias identificadas com grupos étnicos minoritários. A maconha com os mexicanos, os opiáceos com os chineses e a cocaína com os negros. Essa nova guerra às drogas assumiu a dimensão, hoje em dia, de uma guerra de 100 anos, iniciada com o Tratado de Haia, de 1912. É talvez a guerra mais duradoura, mais cara e com o maior número de prisioneiros da época contemporânea. De uns anos para cá, evidenciam-se os sinais de que ela está no fim. Uma mudança de paradigma começou a partir de mobilizações sociais, como as marchas da maconha, obteve alterações profundas com a legalização do uso terapêutico da maconha em 18 estados norte-americanos e, no ano passado, a legalização plena, aprovada por plebiscitos no Colorado e no Washington, no estado de Washington. E a descriminalização dos consumidores em inúmeros países europeus e latino-americanos. A proposta do governo uruguaio de legalização com controle estatal avançou mais ainda nesse sentido, repetindo um modelo que já existiu em muitos países, como a França, a Espanha e o Japão, do monopólio estatal sobre o tabaco. Um consenso intelectual vem se tornando cada vez mais um consenso político, ao menos um consenso ilustrado. Vários ex-estadistas, como o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso, Ernesto Zedillo, do México, e o ex-presidente da Colômbia, César Gaviria, que teremos a oportunidade de ouvir, porque ele também vai participar aqui desse congresso com uma conferência, passaram a defender a descriminalização. E, recentemente, 7 ex-ministros da Justiça do Brasil encaminharam proposta ao Supremo Tribunal Federal para considerar inconstitucional a penalização do consumo de drogas. Existe, no entanto, uma pressão conservadora para um retrocesso na política brasileira de drogas, expressa pelo projeto de lei do deputado Osmar Terra, que aumenta a repressão e as verbas públicas para entidades privadas confessionais, cujo relator, o deputado Carimbão, é, inclusive, aliás, como o infeliz deputado Feliciano, proprietário de uma instituição dessas. Do ponto de vista das consequências danosas para a saúde, o tabaco continua sendo a droga mais perniciosa e, do ponto de vista dos comportamentos de risco e de violência, o álcool ainda é, de longe, o problema de saúde pública mais importante
no Brasil e no mundo. Mesmo as drogas da indústria farmacêutica continuam sendo causa de usos abusivos e de alta letalidade. O Rivotril, um benzodiazepínico, é o segundo medicamento vendido no país. E a Ritalina tem o segundo mercado mundial, também no Brasil, com uso em cerca de 1,5 milhão de crianças. Nos Estados Unidos, 10% dos adolescentes são medicados para o transtorno do déficit de atenção e hiperatividade, num mercado que saltou em 2007 de 4 bilhões de dólares para 9 bilhões em 2012, com remédios como a Ritalina, Concerta, Adderall, que são todas anfetaminas. Mais do que as drogas, vemos, no entanto, os comportamentos compulsivos, estimulados pela publicidade, dominarem a esfera da alimentação, de tal forma que a Organização Mundial da Saúde considera os males devidos à obesidade, diabetes e problemas cardíacos como os mais preocupantes dos países abastados. Um recente estudo do Banco Mundial vê triplicar o número de obesos na América Latina, de 60 milhões em 2005 para a projeção de 191 milhões em 2030. A pergunta que devemos fazer é: adiantaria proibir o álcool e o tabaco? Seria justificável a internação compulsória dos obesos para que parassem de comer tanto? O vício não é só em drogas. A sociedade contemporânea, ela é aditiva. Há uma incitação publicitária contínua ao vício do consumo. Somos viciados em alimentos, viciados em marcas, viciados em TV, viciados em internet, viciados em jogos e também, por que não dizer, viciados em religião, porque a forma viciosa da prática religiosa é o fanatismo. A manutenção do controle de drogas sob uma política coerciva que aprisiona em massa e permite à polícia um pretexto de intervenção cotidiana sobre a juventude pobre só agrava os problemas. O maior problema hoje da política de drogas são seus efeitos sociais e econômicos perversos, muito maiores do que os problemas decorrentes dos usos problemáticos. A maconha está sendo legalizada em escala mundial e já é o maior agronegócio da Califórnia e do Canadá. São ao menos 5 milhões de consumidores de maconha habituais no Brasil. Não haverá campos de concentração para tantos cidadãos de bem cujo único crime é o consumo de uma planta milenar. Este Congresso deverá ser um marco numa nova reflexão crítica da comunidade acadêmica e científica brasileira, que deverá fazer frente a uma opinião pública desinformada e condicionada pelo discurso do pânico moral de uma aliança entre setores religiosos, puritanos e fundamentalistas que ameaçam os fundamentos do Estado laico e os princípios da autonomia dos cidadãos sobre os seus hábitos. Se esse processo não for detido, estaremos em breve sendo como feiticeiros ou bruxas realizando o congresso em meio a caças bruxas, ou como hereges diante da Inquisição. Eu termino citando o grande filósofo ilustrado Voltaire, que dizia que todos os excessos são condenáveis, especialmente os da abstinência. Quando a abstinência se torna compulsória, os fundamentos da democracia são pervertidos. E, finalmente, eu queria aproveitar o ensejo e trazer aqui a incumbência que também me encarregaram de encaminhar um abaixo-assinado que está hoje em curso entre entidades, já há mais de 58 entidades e milhares de adesões individuais, dirigido ao ministro da Saúde, o Alexandre Padilha, a quem eu encaminho na pessoa do Leon, o seu representante. Eu leio aqui um único parágrafo em que se diz: levando em consideração a coerência com a sua militância em defesa do Sistema Único de Saúde,
o seu conhecimento técnico como profissional de saúde e médico, o histórico da reforma psiquiátrica brasileira e o seu compromisso com os princípios constitucionais, os abaixo assinados requerem que Vossa Excelência manifeste clara e publicamente a sua posição contra as políticas públicas de internação compulsória em massa. Esse abaixo assinado... Ele tem um texto, obviamente, muito mais amplo. Os interessados podem também aderir e eu encaminho, enfim, ao Ministério da Saúde, que já foi, enfim, um aliado importante nesse processo e que certamente deverá tomar uma posição diante dessa empreitada que compromete princípios fundamentais das liberdades individuais e dos próprios fundamentos da democracia e do Estado laico. Agradeço a atenção. Bom congresso a todos. Muito obrigado. Os aplausos devem ser dirigidos ao Renato Malcher e a toda a comissão organizadora. Muito obrigado.